Pra todas as minas firmeza. Pra todos os vagabestes. Vai começar mais uma. João que pediu pra começar. Pediu pra começar. E aí, DJ? Solta aquela braba pra nós. Levanta a mão, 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 levanta a mão. Ó, ó. Vem assim, ó. Mata essa mina no trap. Mata esse cara no trap. Mata essa mina no trap. De novo. Mata esse cara no trap. Mata essa mina no trap. Mata esse cara no trap. Eu mato essa mina no trap, cê sabe, né, mano? Eu sou terror do bairro. Ei, Aline, você só faz rap de vitrine, então sua cara hoje vai cair no barro. Ei, mano, que eu vou rimando, com certeza eu passo com amor. Seu advogado é senhor, o seu pesadelo é o Yogi rimador. Certo, né, mano, que cê vai apanhando, rimando agora, então sai do meu pé. Já que é trap, eu não sou moleque, ela é dessa bique, tá na pé. Tô ligado, cê parece essa mina quando cê vai comer, sua cara vai para o chão. Com certeza, mano, agora eu vou mandando uma verdadeira improvisação. Sabe por quê? Acho que você parece um ouro com paco, só saúde spice. Você é da geração que pega o beat trap e só fala de ice. E aí, Lili, eu não deixava. Não vou deixar não, hein. Eita porra. Olha o flash. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Olha o flash. Mata esse cara no trap. Mata esse cara no trap. Yogi rimador, cê sabe, né, mano? Você tá de lado. Ela é terceria, Yogi rimador, se cê não fosse aqui rememorado. Ei, sabe que eu boto o Adeline chegando, né, mano? Quebrando aqui. Sabe que eu boto o Kaline e já chega pesado, despontando o free. Ei, sabe que eu mato pra você, mano? Que hoje é segunda de esquema. Eu cheguei, mano, agora te batendo. Hoje vai ser a vingança do Zana. Calma não, canta à vontade, porque eu te mato quando você estiver distraído. Deixa acabar essa aí, pronto. É, mas segura, porque fica na reserva. É isso, meu amigo. Aí, rapaziada, vocês viram flows, métricas, variações, aí é muito técnico. O bagulho é louco. É, você vê, os crianças aprendem. Pede barulho aí. Aí, barulho pro Yogi. Barulho pra ali, né? Mais uma vez pra firmar. Yongui! Aline! Yongui 1-0, nada está perdido, eu queria falar um bagulho aqui, mano. Fale, o campeão vai ganhar o algodão doce, porra! O algodão. Patrocinado pelo Pardal, pô. Tá difícil, mas não tá impossível. Levanta a mão, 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 levanta a mão! Então tá bom, terminou o começo! Uou! Boladão e sabotagem é o rap, é o funk, o que vocês querem ver? Boladão e sabotagem é o rap, é o funk, a plateia quer o quê? Aê, vi que você tá contente, aproveita e dá outro sorriso quando eu vou tirar teu dente. Aê, cê tá ligado aqui ao lado, cê viu que eu mandei e ele foi mandado. Aê, cê tá ligado, mano, proceder, eu falei pra tu fazer, botei moral em você. Aê, cê tá ligado que tá pangando. Aqui só tá pangando, olha mesmo pro chão, aqui nesse estado. Olha o seu caixão, já cavei o buraco. Aê, cê tá vendo que eu vou te enterrar, e eu vou te chamar, tua mãe vai te enterrar. Aê, eu vou falando pra você, mano, sabe que agora eu tô nesse proceder. Vou dar um recado pra sua mãe, se ele não deu orgulho, hoje é dia que eu dou orgulho pra você. Então vamos ver então, vamos ver. Bota ela, bota ela. Mata ela! Mandou o caixão, caralho! Não te levo como inimiga! Tenho que comprar dois, um pra você e um pra sua língua! Aê! Cê tá falando demais! Calma, menina, que eu vou seguindo aqui na paz! Me conta pela Ravena, eu não vejo o futuro! Cobrança bem errada, cê ficou devendo juros! Aê! Sem maldade, né, do 12, aviso a
pra minha mãe que eu avisei e abaixei sem pose, certo? E eu não sou pose do rodo, mas com certeza agora você vai pulando. Vou passar pra final, tô tomando de assalto. Cê toma 2-0, pois eu tô voando alto, certo? Tem o meu pé no chão, cê tá falando até do meu caixão. Mas olha só que rima no cê é de Araque. Eu tenho o dobro do que o dobro do que tem o Chinaski. Tá meio dividido, eu vou pedir barulho, certo? Tem que pedir sempre. Barulho, quem gostou das rimas da Aline? Barulho, quem gostou das rimas do Yongui? Pra um sonho com vontade do fundo da alma, Aline! Yongui! Levanta a mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou das rimas da Aline aqui? Não adianta puxar o terceiro, parceiro. Dois, tá. Deixa eu ver o visual primeiro. Essa aqui é a Aline, certo? Levanta a mão pra quem gostou das rimas do Yongui, a minha esquerda. Terceiro, quer que conte? Vou contar. Sem drama, calma, sem barulho. Aí. Levanta a mão quem gostou das rimas do Yongui, só pro Yongui agora, certo? Começando aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 5, 70, 76, 77, lá no fundo, certo? Yongui, 77. Levanta a mão esquerda, prótese ou cotoco, quem gostou das rimas da Aline. Pode ser a direita também, esqueci da direita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20, 25, 30, 35, mano, meu cartão de memória é cheio. 40, 43, 45, informatou? 50, 55, 60, 65, 70, 75. Já passou pra caralho, parceiro. Eu não terminei nem de contar, já tinha que tava no 75. Passa pelo notebook do Águia. Barulho pro terceiro round aí, família. Na moral, vocês pediram o terceiro round. Quem começa nas ideias? É a Aline que começa, tio. Vocês que pediram. Então vem geral com a mão pra cima nessa porra! E aí, DJ? Solta a braba, DJ. Não abaixa a mão. Vou geral com a mão pra cima. Isso aqui é vibe, é Batalha da Leste. Sem vocês não acontece, tio. Zona Leste, 8 anos na casa, certo? Salve, salve, obrigado. Aê. Aê. Isso aí tem a introdução inteira do Mano Brown antes, né, mano? Vai vir agora. Ei! Uou! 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 Aê! Boladão e sabotagem é o rap, é o funk, a plateia quer o quê? Boladão e sabotagem, o sistema eu vou sabotar, vai matar ou vai morrer? Quem? Uou! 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 Batalha da Leste! Bora sim, bora sim. Aê, esse terceiro mano é só pra mostrar pra você que a Aline e MC também manda improvisação. Porque na última batalha eu te matei, agora só vim pra garantir lacrar o caixão. Aê, você tá vendo, você quer encarar? Então logo encaro, mano, aqui cê só é pose. Aline, mano, veio aqui para batalhar. Cê batalhou comigo, isso aqui não vai ser doce. Mas olha só que essa aqui é a levada. Chamaram pro terceiro, pois a surra é triplicada. Aê, e mano, tá cheio de trambique. Jogador não vê assim, sempre joga com hat-trick. Aê, cê vai tomando três punch em um tempo. E mano, agora, esse aqui que é o momento. Faz que nem o Silvio Lewis, agora recuba. Antes de fechar o caixão, vê se dá um beijo na viúva. Aê, só que você tá de brincadeira. Sou sniper americano, eu te mato na primeira. Aê, esqueça, minha punchline é certa, é tiro na tua cabeça. Não é não, cê sabe que pra mim é só um lote. Você vem de sniper com headshot. Aê, sem maldade tá panguando. Eu mato na faquinha, ô sniper americano. Olha só que eu rimo até em braille, dando headshot com hacker de Free Fire. Aê, cê tá ligado, quer se garantir?
Eu canto no baile, cê chama rap e panela pra batalha de freestyle. Aê, sem maldade não adorna. Joga free fire aqui, eu descobri a cor. Aqui pra batalhar comigo, precisa de capacete. Hoje eu te mato, mano, você vai morrer pra sempre. Ei, cê tá ligado, a mina é boa. Cê viu que batalhou, mas você só jogou a toa. Mas olha só, morro pra sempre. Esse é o teu aprendizado. Morro que nem sabota, pois sempre serei lembrado. Aê, aê, aê. Verso bom se mantém. Prefiro morrer do que tá vivo e ser lembrado como ninguém, trouxa. Barulho pra batalha! Não. Barulho pra batalha! É isso mesmo, tio. O barulho é pra nós sair com vontade. Batalha foda, tio. Yeah. Essa é a Batalha da Leste. Barulho quem gostou das rimas de Aline! Barulho quem gostou das rimas do Yongui! Isso! Pra nós sair com vontade, tio. Aline! Yongui! Não dá, não dá. Levanta uma mão, quem gostou das rimas da Aline, a minha direita, por favor. Vamos ver. Vamos ver. Demorou, já pegou outra bateria. Aê! 3, 4, 5. Yongui, é a Aline, né, que eu pedi a mão. Mão para a Aline. Atenção, cara. Desculpa. Futuro das pessoas. Calma, é o futuro das pessoas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 20. 25, 30, 35, aqui eu vou acabar essa 40, vai em cima. Vai até o final essa aqui, porque ela tá 45, carregando. 50, 55, 60, 65, 71, 73. Mano, mano, será que tá com problema? 73, Aline. Levanta a mão quem gostou das rimas do Yongui, a minha esquerda, por favor. 3, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, 65, 70, 75, 80, vai passar do 100. Já foi, caralho. Você tá contando à toa, Yongui, para a próxima.